Estamos aqui na 21ª Fartal, nas comemorações dos 103 anos da cidade de Foz do Iguaçu. E ao meu lado, o Vanderlei Matricardi. Ele que é o proprietário e diretor da Autoescola JK. Fala para nós dessa tua participação nessa primeira, 41ª Fartal. Já viemos em vários eventos da Fartal, né? Tivemos fora os dois, mas a gente viu que faz a diferença a Fartal mostrar nosso produto para a sociedade, que a gente pode oferecer para toda a sociedade aí, né? A formação dos condutores, tanto na primeira habilitação, como nas alterações de categorias, na categoria D e nas categorias E, né? Nós temos também todo os colaboradores à disposição para atender todo mundo. Temos 4 lojas hoje em Foz do Iguaçu, né? Nós estamos no... 4 lojas. Fala a localização, já que você tocou que são 4. Quais são os endereços delas? Nós estamos ali no centro, né? Na Xavier da Silva. Uma loja na Vila A, outra loja em Porto Meira, na frente ao lago, e em Três Lagoas também. Então hoje nós estamos nos 4 pontos da cidade. Qual é o telefone da central? Da central é o 3028-0909. Fala para nós, você tem curso também de reciclagem lá, para quem pegou multa, precisa aí renovar a carteira também? Isso, a pessoa que está com a carteira suspensa, né? Nós temos turmas toda semana de reciclagem, né? Tanto no período da tarde ou no final de semana, onde pode atender em qualquer horário, o pessoal que trabalha aí, que não tem disponibilidade muito de horários, né? Nós temos os horários que dá para se adequar a qualquer um. Maravilha, esse foi o Vanderlei Matricardi, que eu quero que você repita para nós o endereço e o telefone da central da Autoescola JK. É ali no centro, na rua Xavier da Silva, no telefone 3028-0909. Você que ainda não tem a sua habilitação, né, dá uma ligadinha para nós, estamos lá com toda a equipe para melhor atender e também visando a formação bem desses condutores, né, que a gente precisa de um trânsito seguro aí para a nossa sociedade. Condutores conscientes. Com certeza, né? A segurança é essencial para um bom motorista. Isso, é. Estamos ali com os instrutores capacitados, né? E o trânsito cada vez mais perigoso. Então, nós tentamos fazer a nossa parte mostrando o correto para os nossos candidatos. Maravilha, sucesso sempre. Obrigado e uma boa Fartal a todos nós, né? Para todo mundo. Maravilha, sucesso. Obrigado. Ele que é instrutor teórico e prático da Autoescola JK. E eu quero do centro. Maravilha. Kerson, fala para nós desse simulador de capotagem que vocês estão trazendo aqui para Fartal, que antes, na entrevista anterior, ele estava girando. Fala para nós qual que é o objetivo desse simulador. Então, esse simulador é um simulador de capotamento, né? Já não é a primeira vez que a gente traz ele aqui na Fartal. Há 5 anos atrás foi a primeira vez e todo ano temos a oportunidade de trazê-lo aqui. A finalidade desse simulador é simular numa capotagem, no capotamento, qual que é o objetivo, a função do cinto de segurança, a importância de se utilizar o cinto de segurança na hora do capotamento. Dizem que no Brasil, a cada 10 acidentes que acontecem, um é capotamento. Então, o cinto nessa hora é a única coisa que vai realmente, né, aumentar a chance de vida da pessoa ali. Vai segurar ele dentro do carro, que não vai... porque no capotamento a pessoa vai ficar girando, vai ficar, numa dessas ele sai pela janela. Isso. E como diz, um abraço pro caiteiro. É, a tendência é, na física, né, o corpo ser projetado para fora, colidir contra o painel, o volante. Então o cinto, a importância do cinto é isso, assegurar que a pessoa não colida ou saia para fora, aumentar a chance de sobrevivência. Então, a gente mostra que existe uma técnica, caso o carro capote e pare de ponta cabeça, existe uma técnica para retirar o cinto de segurança nesse momento, sem se machucar. Vamos acompanhar ali dentro do carro a técnica, como que você deve proceder em caso de acidente, que o carro parar então de ponta cabeça? Ponta cabeça, e a pessoa às vezes se desespera, né, se apavora, às vezes cai até num rio e um pouquinho de água já faz a pessoa afogar e ela morre afogada por um tantinho de água que entrou dentro do carro. E por desconhecer realmente essa técnica. E é bem simples. Então o Pierson agora ele vai estar dentro do carro, né? Entrou, na sequência a gente vai girar e ele vai demonstrar daí pra nós a técnica.
como que é o procedimento. Vamos lá então. Chega aqui. E agora? É meio desconfortável, né? Mas é o seguinte, como sair daqui, se você apertar o cinto agora, o cinto não vai liberar porque o teu peso está para todo aqui contra a gravidade. Você tem que tentar aliviar o teu peso contra o cinto. Coloca, precisa de um pouquinho de elasticidade. Uma pessoa mais, né, com flexibilidade fica mais fácil. Eu já não conseguiria. Seria com muita facilidade, não. Não, seria mais difícil. Então, colocaria o pé sobre o, né, o para-brisa do carro ou o teto do carro, os dois pés assim. Alivia, empurra teu corpo pra cima pra aliviar o cinto aqui. Você tem que empurrar aqui pra cima, ó. No que você alivia, você aperta o cinto, ele solta. Aí você ajoelha e pode sair pela janela. É importante sair com as pernas, né, pro lado de fora, porque no capotamento vai ter caco de vidro, pra você não se cortar. Então você sairia assim, ó, com os pés assim, de costas e não de frente. E é isso aí. Tivemos aí o Pearson fazendo uma demonstração de como, se acaso acontecer uma fatalidade, que a gente torce, vamos rezar, vamos orar, isso nunca acontece com você. Mas se algum dia acontecer, ou até mesmo você presenciar um acidente, você pode até orientar a pessoa, que na hora a pessoa se desespera realmente, né? Dessa técnica para soltar o cinto. É isso aí, então a importância, né, de conhecer essa técnica, né, e ajudar as pessoas também que precisam, quem sabe um dia, né, e mostrar realmente o que te salva ali na hora é o cinto de segurança. Esse é o mais importante, utilizar o cinto. De nada vale essa técnica se a gente estiver utilizando o cinto de segurança. A pessoa provavelmente não vai sobreviver. Os alunos que fazem autoescola lá, na autoescola JK, eles têm essa orientação, eles passam nesse simulador? Sim, nas aulas teóricas, né, principalmente, para evitar acidentes, a gente mostra, a gente comenta essa técnica e passa essas instruções para eles. Maravilha, Pearson. Muito obrigado, sucesso para você. Obrigado.